Você quer comprar barato? Quer economizar? A Constronobre Materiais de Construção está há mais de 10 anos ajudando você a construir e reformar. Uma loja completa, com uma grande variedade de produtos, acessórios para banheiro, material elétrico e hidráulico. Trabalhamos com brita e areia ensacada, tubos e conexões da marca Crona e muito mais. Constronobre Materiais de Construção, há mais de 10 anos junto com você. Chama no zap 71982896147, Camaçari, Bahia.